canal aqui. Aqui é o Luan e essa é a Sofia. E hoje a gente vai fazer um vídeo de slime. Como fazer slime. Aí a gente vai usar cola transparente. Com cola transparente. E cola branca. E cola branca. Olha lá. Então já pus cola transparente. Agora pega a cola branca. Agora vamos pôr cola branca. Olha lá, velho. Tá bom. E já pomos Isso é o quê? cola veio ativador. Ah, E cola branca. Aí agora a gente vai pôr espuma de barbear. Pronto. E a tinta a gente vai pôr tinta azul. azul. Cheiroso, né? Ela. Muito. Essa menina aí atrás é nossa tia. Vai misturando. Só vou dar pra tinta. Desculpa aí que minha prima chata tá enchendo o saco ali. É nossa prima chata. Não podemos mostrar o rosto dela. Pois é, né? Tá. Agora eu vou continuar misturando. Enxuar. Agora a gente vai pôr o ativador, que é água barricada de carbonato de sódio. É porque ela está feliz com a slime que ela ganhou deles. Agora a gente vai... Deixa eu mostrar pra eles como tá ficando. Só. Agora. A gente tem que pôr mais ativador. Você igual colocou já. Muito pouco. Tá bom? Ó, Oi, gente, já tá pegando um pouco tem slime? pronto. Olha, pronto. Olha lá, tem indivíduo lá no fundo. E daqui a gente mora no Vai explicando, isso aí é o quê? slime. Ela Esse aqui é ativador. Ó, essa cola branca, Ativador? dá Onde pra põe o ver. ativador? Cola transparente. O ativador que a gente fez aqui. Espuma de barbear. E tinta. Praia do Jô! Exato. Gente, ela tem 2 anos. Vai fazer 3 já em agosto aqui. É dia 25 de agosto. Hoje é 16? Deve ser, né? É. E Hoje é dia... você quer mamar? Tá, Oi, gente, minha prima acabou de mamar. Sabrina, aqui um pouquinho também. tá grudando na sua pulseira. Acabou um pouco. Ela tá mais do que precisa colocar. Mais nada. Agora é só mexendo que ela já vai ficar no ponto certo. Gente, vocês podem ver que ela tá muito grande. Na hora que a gente terminar de mexer, a gente volta. E aí, galera, a gente voltou aqui. Agora precisa de mais de um pouco de espuma de barbear. Olha, gente, é muito bom. Parece antigo. Já voltamos quando terminamos de mexer. Olha aqui como que tá slime. Na hora que a gente terminar de mexer, a gente volta. Olha, gente. Gente, olha isso, que satisfatório. E esse foi o vídeo, galera. Tchau. Até o próximo vídeo e... Tchau. Fui!